Bom, meninas, hoje eu vim trazer o primeiro sabão de soda cáustica do canal. Eu peguei o sabão de vinagre do canal Diário de Família e eu tive que modificar a minha receita. Então vamos aos ingredientes: 200 ml de soda líquida, porque eu não achei soda em escamas, 1 litro de óleo usado ou novo. 100 ml de vinagre de álcool e 100 gramas de sabão em pó. Nesse caso, não vai a água porque é soda líquida, então não vai a água, tá bom? Então, bora lá? Bom, meninas, eu vou colocar aqui 200 ml de soda. Eu comprei essa daqui, ó, numa lojinha aqui de material de limpeza. E essa soda, ela é 50%. Então eu vou colocar 200 ml. Essa soda não necessita de água. Por quê? Porque ela já está dissolvida. Eu fiz uma receita ontem e coloquei água. Ela deu certo, mas o certo é não colocar água. Eu estou falando bem devagar porque eu vou pôr legenda também, tá bom? Então aqui tem 200 ml de soda e aqui tem 1 litro de óleo quente, óleo morninho, tá bom? Vou fazer essa receita bem devagar com vocês, até porque é a minha primeira vez também. Então eu conto com a compreensão de vocês, tá? Porque eu fiz essa receita ontem e ela deu super certo. Então eu vou dar uma mexidinha aqui. Uns 5 minutos, acho que menos que isso. E já volto. Bom, eu já dei uma mexidinha. Agora eu vou colocar as 100 gramas de sabão em pó. Vai colocando aos pouquinhos. E vai mexendo. Então, meninas, para o vídeo não ficar muito longo, porque eu demoro muito para colocar o sabão em pó, eu vou colocar o sabão em pó aqui mexendo bem, e aí eu volto com vocês, tá bom? Bom, meninas, já deu uma mudadinha na cor, eu mexi um pouquinho e agora eu vou acrescentar os 100 ml de vinagre, ok? Se tiver algum barulho ambiente aí, gente, me desculpem, porque esse é o único horário que eu tenho para fazer receita. E eu já fiz um vídeo narrado de receita e, gente, não queiram saber como é a minha voz num vídeo narrado. É horrível. Por isso eu prefiro fazer a receita assim com vocês, do que fazer e tirar o som e colocar narrado. Eu não consigo fazer narrado. Pode ser que um dia eu consiga, mas por enquanto não estou preparada ainda psicologicamente. Agora nós vamos ter que bater de 30 a 40 minutos assim. Só que como eu não tenho força e nem paciência, então eu vou bater no liquidificador, tá bom? Então eu vou montar o meu cirquinho aqui e já volto com vocês, ok? Então, até mais. Bom, meninas, eu coloquei aqui, ó, e ele tá bem fininho, tá? Então eu vou bater, não sei quanto tempo, depois que eu terminar de bater, eu venho mostrar para vocês, tá bom? Então é isso. Gente, por incrível que pareça, não levou nem 5 minutos, tá? Eu bati, ele ficou esse creminho aqui, tá? Então eu vou colocar na forma e já volto com vocês. Bom, ele ficou assim, coloquei nessa vasilhinha aqui, ele ficou assim. E agora, isso aqui é opcional. Como eu quero diferenciar um sabão do outro e eu gosto de um desenhinho, então eu vou colocar umas gotinhas de corante aqui que não vão sair na roupa. Não tem perigo de sair na roupa, pelo menos na minha roupa não saiu. Então eu vou dar uma decoradinha aqui no meu sabão.
Só fazer um desenho assim para ele ficar mais bonitinho só. Isso é opcional, tá, gente? Todas as meninas do vídeo falam que é opcional. É que a gente gosta de pôr um pouquinho mais de graça no sabão da gente. Então a gente faz assim. Ok? Então é isso, meninas. Terminado isso daqui, eu vou esperar ele esfriar. Vamos ver se ele fica tão bom quanto o que eu fiz ontem. Então, assim que ele esfriar, eu volto a falar com vocês. Bom, meninas, faz mais ou menos 2 horas que eu fiz esse sabão de soda e ele já está secando. Então, eu vou cortar para depois não ficar mais difícil de cortar, tá? Ele tá ficando bem firminho já. Não faz nem 2 horas que eu fiz ele e ele já tá bem firminho. Eu vim aqui mostrar o passo a passo para vocês, porque eu gosto de dividir as minhas experiências com vocês. Só que eu não vou desenformar agora. A hora que ele estiver completamente duro, aí eu desenformo. Porque se tem uma coisa que a gente tem que ter paciência no sabão de soda, é esperar o tempo dele. Eu cortei aqui porque se ele ficar duro 100%, fica muito mais difícil de cortar. Então, tá aí, tá? Já cortei. E agora vamos ver quantos dias, porque depende do sabão, fica 1 dia, fica 2, tá bom? Então, quando eu estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Bom, meninas, 24 horas depois, ele já ficou bem duro, que eu já cortei, né? E agora eu vou dar uma liberada aqui na lateral, com muito cuidado, tá, gente? Para não deformar o sabão. Eu acho que se eu deixasse mais um pouco ele aqui, ele ia liberar sozinho, mas eu resolvi dar uma ajudinha. Então, eu vou arrumar alguma coisa para mim colocar aqui embaixo para não ficar direto na mesa, tá bom? Bom, meninas, eu no caso peguei uma folha de jornal e o sabão está praticamente caindo todinho aqui. Então, o que eu vou fazer? Para mim não ter contato direto com a soda, vou continuar. Ó, eu cortei ele, mas mesmo assim, ó, ficou um pedacinho assim. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse sabão e vou transferir para cá, tá? De volta para a forma, porque eu ainda não tenho um lugar para guardar o meu sabão. Tá bom? Então eu vou colocar aqui e já volto a mostrar pra vocês. Então, meninas, eu coloquei aqui e eu vou tirar esse sabão daqui só daqui 1 mês, daqui umas 2 semanas mais ou menos, entendeu? Ele está assim, está maravilhoso, e eu vou tirar esse daqui, eu vou deixar ele 1 semana a 15 dias mais ou menos. Estou explicando isso para quem é novo, para quem não sabe fazer o sabão de soda, assim como eu estou aprendendo agora. Então, eu vou deixar esse aqui uns 15 dias descansando. O restante da forma tá aqui, porque não coube tudo aqui. Então, eu vou ter que arrumar um lugar para eles ficarem descansando. Aí, depois de 15 dias, 1 mês, no caso. Por isso que o sabão de soda é bom a gente fazer com tranquilidade, sem pressa, porque ele tem o feitio e tem o tempo de cura, que eles falam, né? Que é o tempo de descanso. Então, a gente tem que deixar de 15 dias a 1 mês descansando. Aí sim, você pode usar. Pelo menos com a soda cáustica líquida, que pelo que eu sei, a soda cáustica líquida é 50%. Então, eu deixo de 15 dias a 1 mês. Aí depois é que eu vou usar o sabão e testar para ver se ele é bom, tá bom? Então vamos ao teste. E assim que eu for testar, eu mostro para vocês.
Bom, meninas, eu vim testar com vocês o primeiro sabão caseiro que eu fiz. Faz um mês que eu fiz esse sabão caseiro. Então, eu quero testar ele com vocês para ver se ele ficou realmente legal. E, gente, vocês já viram, né? A espuma que ele faz, né? Então, bora lá lavar a louça. Eu estou sem Bombril. Faz bastante espuma, como vocês podem ver. Esse aqui foi o primeiro sabão que eu fiz de soda cáustica. Eu fiz com a soda líquida, porque aqui na minha cidade, vou pegar um pouquinho de água aqui, que eu adoro dar uma molhadinha na esponja. Essa esponja aqui não tinha água, gente. Está totalmente aprovado esse sabão pra mim. Adorei. Adorei, adorei. Com certeza vou fazer muito mais. É isso aí, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou desse vídeo, clica no joinha e se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhuma dica, tá bom? Então, fiquem com Deus, na santa paz de Deus e até o próximo vídeo. Tchau!